Fala galera, aqui é o Kiko Romanha da Ursanga Rock Music e estamos aqui no Iceberg Rock Festival de 2022 com uma banda blumenauense de hard rock, a banda Pressure Again. Prazer, eu sou Simone, né? Moni Asman, mais conhecida. Eu sou o Daniel Russo, guitarrista. Não é o Russo da Hora Hard. Tem não, dois não, russos. Não, não. Abraço pro outro Daniel Russo, que, cara, é muita coincidência. Tamo junto, irmão. É nóis. Gi Asman, vocalista. Rony Silva, baterista. Kist, baixista. Primeiro eu queria perguntar pra vocês como que montou a banda, se realmente é a primeira formação ainda, se estão integrando os originais. É, a Pressure surgiu aí da ideia de nós três, eu, minha irmã e meu marido, né, o Kist. Mas a Pressure, a cara Pressure Again é esse time aqui, porque o Daniel e o Rony fizeram toda a diferença, então eles, isso é a Pressure Again que a gente sempre quis. Mas a gente começou muitos anos atrás, lá em 2009, com a ideia da banda, quando a gente nem sabia nada ainda, mas a gente sempre teve a vontade e hoje tá aqui, a Pressure Again é isso. E vocês já têm três trabalhos lançados, tem, não sei se você lembrar, Grace Knight, e depois Lonely Soul e There Is No End. Isso aí! E os três, ah! E os três, ah! E os três com resenhas da Ursanga Rock Music. Eu queria perguntar pra vocês como que é o processo de composição e se já vão lançar novos materiais no ano de 2022. Como que está o processo pro novo álbum? Cara, assim, a gente compõe de um jeito muito diferenciado, que é o nosso jeito mesmo. Eu acho que toda banda tem a sua pegada ali, o seu jeito de compor, né? A gente acabou de lançar esse... Acabou não, agora a pandemia atrasou muita coisa, né, velho? A gente tá gravando um álbum agora, que vai sair basicamente depois do meio do segundo semestre. E com 11 músicas, uhum, né, novas e tal. E, cara, mas compor... Mas nenhuma delas vai sair antes pra dessa vez a gente tá lançando um álbum, né? E não singles como a gente fez, isso, que vocês acompanham também. Cara, nosso processo de composição, ele é diferenciado, assim. Eu chego com uma ideia, os guris vêm, a gente faz uma cadência. As meninas escrevem muito bem, velho. E criam as melodias e a gente vai se completando, né? A gente se reúne num sítio. É, a gente é tipo meio Led Zeppelin, assim. A gente, ó, os três sons que tu conhece nosso foram gravados num sítio de um amigo nosso. E assim, não tinha luz, tinha luz, à noite não tinha mais, né? Mas não tinha internet, velho, tinha vaca, precipício. E assim, a gente sentia tipo em Glasgow, entendeu? Tipo Glasgow. Então a gente se reúne nos lugares assim e compõe. Dessa vez, eu vou dar um spoiler aqui, mas a galera pode... É, com certeza, né? Cara, a gente tá criando esses quatro sons, a gente lapidou agora semana passada os primeiros quatro desse novo álbum e foram feitos uma oca de índio, cara. A Tipi, que a gente chama, do nosso grande parceiro também, compositor, e é o nosso quinto álbum, Beatle, né? Que é o Ranieri Ranklin, do Recanto Ressoar. Ele é um puta do músico, enfim, professor e tal. Professor das meninas de canto e muito parceiro nosso. E, cara, ele tem, tipo, uma oca de índio. A gente foi pra lá e a gente terminou essas músicas lá. Isso mesmo. Essas primeiras quatro. É muito doido, imagina, cara. É quase uma A gente só não tem o dinheiro, né? do Led Zeppelin, mas a gente, o processo claro, é igual. Imagina. Eu queria perguntar pra vocês também, né, sobre os festivais de camping. Acredito que é o primeiro, né, que vocês estão participando no estado. E qual a sensação de participar do Iceberg Rock Festival? Eu cheguei aqui, eu fiquei assim, sabe, espantada. Disse, meu, que lugar massa, muito legal. A energia, a vibe, sabe? Eu acho que é isso, o rock and roll é isso. Essa é a cara do rock and roll. É sempre escura, né? Sempre escura, é um negócio... Então a gente gostou muito de participar, a gente quer estar sempre. Deveriam ter mais eventos assim, né? A gente sente falta. Blumenau mesmo não tem nada disso. Tá esse ano que... A gente tem evento que tem camping em Blumenau. Tipo o Manga Rock Bar, né? Lá também é camping e tal, só que não é um festival, não é tantas bandas, tipo, é uma noite. A sexta, sábado, a gente já fez alguns shows antológicos lá, abraço pro Manga, nosso parceirão. E, cara, só que assim, num festival com tanta banda, tanta música boa, um público bacana, um lugar muito aconchegante, cara, realmente é diferenciado. O Iceberg tá de parabéns.
E a gente tem que parabenizar essas pessoas que ainda mantêm viva essa ideia dos festivais, cara, né? Porque. Cara, a gente tá em Woodstock, pra você que tá aí, não tá aqui. Porra, cara, perdeu o Hendrix que estava ali agora. Mas assim, velho, aqui tu sente Woodstock, cara. A coisa é muito, a vibe é muito legal. Muito legal. Isso faz renascer, né, dentro da gente, assim, aquela essência do rock, de até a vontade de continuar, né? De, quando tá dando uma desanimada, vem pro evento desse. Não, boa. A gente tá no caminho certo, né? E eu queria, né, falar pra vocês, aproveitar a Mônica aqui que já tá falando, pra perguntar. Porque assim, ó, é difícil, é raro achar uma banda com duas frontwoman, né? É muito difícil hoje no Brasil. É mais fácil achar, claro, é difícil já achar uma frontwoman, né? É. E mais duas. Daí, como que vocês fazem pra, vamos supor, se organizar no palco, da performance, no processo de... no caso de vocal, como que é o procedimento? Eu vou te dizer que é mais instintivo do que de fato assim organizado, né? Porque nós somos irmãs, então a gente é quase o espelho uma da outra já há 29 anos, né? E... No seu caso. É, no meu caso, claro. Antes disso não era, né? Mas a gente, a questão de selecionar quem vai cantar tal música é por questão de conforto de timbre vocal, né? Então eu normalmente canto as músicas que tem uma região um pouco mais grave. E a minha irmã, as músicas têm uma tonalidade mais aguda, né? Então a gente, né, separa nisso aí. E várias músicas a gente troca de primeira e segunda voz no meio da música e ninguém percebe, né? Isso é muito importante, porque, por exemplo, as harmonias, assim, quem começa o embrião delas sou eu. É, os guris também e tal, mas a maioria das ideias eu gravo, aí eu mando pros guris, os guris desenvolvem e tal. E é muito, muito bom você ter... Não, o raio cai duas vezes no mesmo lugar, velho. Acredite, caiu na minha banda. É, e cara, abre um leque muito, muito legal pra gente, porque a gente consegue sair de uma música super aguda dela pra mandar uma música grave dela, pra depois mandar uma música grave dela. Então a gente tem um leque pra trabalhar. As meninas são, além de lindas, são muito competentes. Oh. E são minhas irmãs, né, cara? São minhas irmãs, porra. É, mas, cara, isso abre o leque, te dá. Meu, um campo de trabalho muito maior. Isso, pra quem toca, né, é muito importante, porque a gente não tá limitado a uma estrela. Ah, com certeza. Você entendeu? Porra. Como a gente não tem a extensão vocal de um Robert Plant, por exemplo, né, a gente tem duas. Com certeza. E num palco, a gente se conversa muito por olhares. Então, tu vai fazer tal coisa agora. Sabe? Então a gente tem essa troca já de olhares. Isso, É muito de estar junto, e ensaiar junto, a gente vai pegando esses feelings também, o jeito um do outro, e assim vai. Com certeza. Só comigo já são 6 anos, né? Bastante coisa, viu, galera? Tem, muito caso, tem muita gente que não vive 6 anos de casamento. Imagina. É que a gente aqui é por conveniência mesmo. É só por dinheiro, é só por dinheiro. E, gente, vocês não estão vendo, mas está chovendo aqui. Realmente está chovendo. E eu queria agradecer a disponibilidade pela entrevista de vocês. Demorou, né? Porque a gente foi atrás da luz. Está aqui a luz. Eu queria, se puder, as considerações finais, né? Mandar um recado para quem nos acompanha, nosso espectador, a quem acompanha a Uruçanga Rock Music. Eu gostaria de te agradecer, né? Porque o teu papel, eu acho que representando as bandas também, fazendo as matérias, é um papel que super poucas importante. Pessoas fazem, né? Então, parabéns pelo teu trabalho e gratidão. Por divulgar de forma gratuita, né? Valeu, ele faz muito bem feito, né? Valeu, muito bem feito o trabalho. Parabéns. Resenha do Gigo é foda. Sai uma resenha, todo mundo vai ler, né? Usou as palavras lá, não, vou procurar no dicionário. Valeu, pessoal. Eu que agradeço a disponibilidade. É isso aí. Iceberg Hockey!